O Desafios Poéticos, no episódio de hoje, se solidariza aos irmãos venezuelanos pelo sofrimento causado pelo devastador terremoto que assolou parte do país sul-americano. Diversos poetas e poetisas de vários lugares do Brasil fizeram as suas orações em forma de versos no mote de minha autoria que diz: A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Aprecie, espalhe sem moderação. Continue orando pelos venezuelanos. Um forte e cordial abraço de Cláudio Duarte. Um terremoto fatal que destruiu prédios, lares e matou alguns milhares nessa tragédia brutal. Ao irmão continental, peço a Deus seu provimento, que traga neste momento curador que ali devora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Cláudio Duarte. A natureza mostrou outra vez à humanidade a nossa fragilidade no tremor que provocou. Que pouco tempo durou, mas quem viveu ao momento, sobrevivendo ao tormento, não esquece até agora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Risolene Santos. Os alicerces tremeram, os sonhos desmoronaram, projetos se destronaram, os afetos se perderam. As lágrimas que escorreram regaram o fundamento, buscar esperança e alento onde a tristeza hoje mora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. Com tanta devastação vista naquele local, o desespero é total em toda a população, abalando uma nação que já sofre no momento e ainda ganha um aumento com o ocorrido de agora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. João Fontinelli. Edifícios demolidos por terremotos gigantes. Meu Deus, em poucos instantes, sonhos foram destruídos. Muitos desaparecidos, causando dor e tormento, motivos para lamento. Essa tragédia apavora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Adailza Pereira, poetisa camponesa de Serra Talhada, Pernambuco. Um desastre tão profundo destrói a Venezuela. Um país se desmantela, causa comoção no mundo. De repente, num segundo, tudo tomba no momento. Com ajuda e mantimento, nossa nação colabora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Marcondes Santos. Quando a terra estremeceu, foi muito grande a aflição. Dominou o coração. Muita gente se perdeu, cada peito emudeceu. Clama o povo por alento. Fé resiste ao rompimento. Depois da terrível hora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Glosa, Roseli Farias Roque, Coimbra, Portugal. 2 terremotos seguidos deixaram tristeza e caos, 7,5 graus na escala foram medidos. Vários prédios destruídos, informações de momento, 3.000 mortos, que lamento na contagem até agora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Mote, Kleber Duarte, glosa, Helena Alexandre. Choram jovens e crianças, homens, mulheres e idosos, recordam dias ditosos dos quais só restam lembranças. Também não há esperanças, hoje só veio tormento, tudo sumiu no momento, levando o conforto embora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Zefinha Santos, de Caicó, Rio Grande do Norte. Uma nação atingida pela tragédia gigante que se fez determinante na formação da ferida. Por essa dor tão doída vem desespero e tormento. Tristeza e muito lamento se juntam na mesma hora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Normando Cordeiro. O país está vivendo um
clima devastador. E nesse grande horror, muitas pessoas morrendo. O sangue vivo escorrendo no chão a cada momento. Esse cenário sangrento traz dores a cada hora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. João Ferreira. Milhares desabrigados. Triste tragédia na terra. Comparado a uma guerra, mortos para todos os lados. Os hospitais devastados, só Deus pode dar alento. Falta remédio, alimento, um cenário que apavora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Valderi Gilaótica, São Raimundo Nonato, Piauí. A tragédia escancarada, com os mortos aumentando, o mundo se lamentando, com os corpos na calçada. A estrutura limitada de equipes de salvamento acrescenta o desalento, sem tendência de melhora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Mote Kleber Duarte, Edson de Paiva, Rafael Godeiro, RN. Quem já teve em trajetória abundância e crescimento, hoje amarga o desalento numa curva da história. Está turvada a memória, com o medo e o lamento, sem emprego ou alimento, e com o peso da demora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Pela estrada vai embora quem perdeu seu acalento, leva dor no documento sem saber a próxima hora. Cada passo a mais aflora um profundo abatimento, misturado ao sentimento do acaso sem aurora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Eliezer Aguiar. Tristeza e desolação, uma nação devastada, muita gente soterrada em meio à destruição. É de cortar coração se ver a todo momento uma busca, um salvamento que dos escombros aflora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. Muita tristeza no mundo diante dessa tragédia. Mortos acima da média num sentimento profundo. Na fração de um segundo, num estrondo violento, destruição de aposento que em Caracas devora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Poeta Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Uma catástrofe imensa que fez o mundo sofrer. Quem pode é bom socorrer e Deus dará recompensa. Acompanho pela imprensa o povo em acampamento, verte lágrima e lamento o irmão que foi embora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Jairo Vasconcelos, Santana do Acaraú, Ceará, Brasil. O chão tremeu de repente, causou muita destruição. Foi deixando em cada irmão um vazio comovente. Muito órfão, padecente, perdeu lar e acolhimento. Entre dor, pó e lamento, a esperança ainda implora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Bento Salles, Manaus, Amazonas. São casas desmoronadas, famílias perderam tetos, entre escombros e objetos, várias vidas são ceifadas, pessoas são soterradas pelo desmoronamento. Neste triste movimento, todo o país se apavora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Glosa de Adalberto Santos, o poeta construtor, diretamente da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. De repente algo estremece e começa a desabar. Tudo é caos, gente a gritar, pavor que ninguém esquece e que ser nenhum merece. Em meio a tanto tormento, não existe linimento. Tantas vidas indo embora, a Venezuela chora por tamanho sofrimento. Marli Emerick Ferreira, da Academia Catarinense de Cordel. Ocorreram 2 tremores que sacudiram a terra.
vivem cenários de guerra, presenciando os horrores, famílias padecem dores, carecendo de acalento, de abrigo, água e alimento na paz que tinham outrora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Poeta Edionaldo Souza, de Paulo Afonso, Bahia. Fome, dor, destruição, pessoas desamparadas, nos escombros soterradas clamando por proteção, desnutrição da nação e filas por alimento. Pelo escasso atendimento, a situação piora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Glosa da poetisa Deusinha, do Córrego Apodi, RN. Uma nação devastada, com muita destruição. Ó Deus, tende compaixão dessa pátria atordoada, em escombros soterrada, a clamar por salvamento, padecendo sem alento, pelo seu socorro implora. A Venezuela chora com tamanho sofrimento. Glosa do poeta João Mansan, de Juazeirinho, Paraíba. A força da natureza surpreendeu todo o mundo. Rapidinho, num segundo, destruiu vidas, riqueza. Devastação e tristeza predominam no momento. Muita dor, fome e lamento. Noticia-se toda hora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. Foi um abalo profundo que o planeta estremeceu, um luto abriu e doeu, vertendo prantos ao mundo. O chão em cinza iracundo reflete a dor do tormento, roubando a paz e o alento de quem sofre, clama e implora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Glosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Um país penalizado por um cruel ditador. Agora um grande tremor deixa o povo desolado. Com o solo devastado, vem o descontentamento, tristeza, dor e lamento. Ajuda divina implora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Tereza Machado. Deixando mortos, feridos, terremotos em Caracas, sendo levados em macas muitos desaparecidos. Socorro, gritos e medos, escombros, corpos, lamento. O mundo faz movimento, com ajudas colabora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Zilmar de Souza, Manaus. Chega a ser mesmo o clamor, o sofrer daquela gente, com terremotos e enchente, transformando tudo em dor. Só nosso Pai Salvador, para aliviar o tormento, desastre todo momento, que nosso povo apavora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Eudes Medeiros. Um povo clama por paz, sem pão vive em aflição, ferido é seu coração, e na dor nada se faz, falta a justiça capaz. Deus envia entendimento, leve a paz ao sofrimento, que renasça o bem que aflora. A Venezuela chora por tamanho sofrimento. Silvana Bextival, São João do Itaperiú, Santa Catarina. E a você que nos ouviu até aqui, o nosso muito obrigado e até o próximo episódio.